sejam bem-vindos ao programa Não Desista. E hoje nós estamos com um convidado especial, Jimmy França. Seja muito bem-vindo. Obrigado, Fran, mais uma vez. Né? Mais uma vez, na verdade, a gente se conheceu quando eu estava com barrigão, né? Barrigão. Tava grávida do Miguel no programa Corrente Solidária. Então, desde aquela época, tanta coisa aconteceu nas nossas vidas, né? Muitas. Muita. No mundo, na verdade. Veio pandemia, tanta coisa mudou. E a gente vai, vamos começo, vamos falar do começo. Para quem está chegando agora, gente, para quem ainda não conhece, Jimmy, se apresenta. Vamos lá falar um pouco sobre você, quem você é, para a gente depois começar aí um bate-papo, que eu estou curiosa para um monte de coisa, gente. Vamos contar bafunge, Jimmy. Pode ficar à vontade, pode perguntar. E não me deixa à vontade, não vou perguntar mesmo. Pergunte. Então vai lá, se apresente. Sou Jimmy França, sou músico, sou tatuador e outras funções a mais, empresário, pai. Eita! A gente, todo programa fala que mulher é multifuncional, que mulher faz um milhão de coisas ao mesmo tempo e geralmente fala que os homens, eles, né, não fazem muito, além de trabalhar, chegar em casa, deitar e dormir. Não é bem isso. Eu queria que você colocasse o seu ponto de vista enquanto homem, porque a maioria das mulheres reclamam falando que os homens não sabem fazer mais de uma coisa ao mesmo tempo. Isso é possível ou a gente pode decretar que isso é realidade? Não, isso é uma realidade, mas eu coloco como exceção. Então é uma realidade. Hoje eu sou o famoso pai, né? Tenho minhas duas filhas, aí tem que ajudar elas em todas as funções delas. A vida teve que te fazer aprender a ser mais uma função. Ah, sim. Nessa parte eu tive que aprender muito. Mas eu fui bem assessorado. Tenho minha mãe, tenho minha irmã, tive a minha esposa também. Então, acaba que foi bem mais tranquilo, não foi tão sofrido assim, porque assessoria é tudo. Ah, com não certeza. Não precisa saber fazer tudo, mas tem a mulher, né? Sozinha a gente não dá conta. Todo mundo, o Brasil conheceu você pela história de amor, né? Você e a Dani, vocês viveram e ainda vivem, né? Porque não deixa de existir esse claro. Amor. Através das suas filhas, esse amor, ele continua, né? E o respeito pela frutos, história de né? vocês. E aí eu queria que você compartilhasse, porque assim, eu vi muitas especulações, né? Depois que ela faleceu, eu acredito que veio muito turbilhão de perguntas. A gente até falou numa das lives, né? Do quanto as pessoas ficaram especulando e o agora, como que vai ser. Porque você ficou muito conhecido por cuidar dela. Porque geralmente os homens abandonam. Abandonam a mulher ou quando uma criança está enferma. E você teve o contrário, você decidiu. E, gente, eu estava pensando, na verdade, isso tinha que ser natural. Mas é tão, assim, fora do normal que vira notícia cuidar do outro quando ele fica doente, né? Na verdade, eu sempre falava isso para as pessoas para tentar levar a nossa história o mais natural possível, porque nós éramos o mais natural possível também, né? E quando eu cuidei da Dani, foram 2 anos muito intensos, né? A gente virou notícia, não só Brasil e mundo, né? Tem Uau! A gente tem muita, eu tenho muita mensagem em persa, em línguas que eu tenho que jogar no Google para saber Sério? O que é, de verdade. Gente! Então, assim, mas eu sempre coloquei isso muito claro, né? Que era para ser algo natural e para mim era natural. Eu nunca levei isso, porque eu faço isso, porque... Não, eu realmente merecia todo o cuidado, assim como as minhas meninas hoje também precisam, né? De um pai que dê atenção para elas e eu tento... ao máximo tá aprendendo coisas novas sempre para elas, porque elas estão mudando e a geração dela é totalmente diferente da minha. Mas foi isso mesmo. O que eu passei nesses 2 anos realmente levantou um cuidado do Brasil com a gente, né, que é mais próximo. Eu cuidei dela de uma forma, da forma que eu podia, briguei na justiça, tentei de tudo. Infelizmente ela faleceu, né, e foram aí já quase 1 ano desde o falecimento dela. Já passou 1 ano? Quase 1 ano já. Gente, só quem tá dentro aqui, quem tá fora fala assim, já? Já. Mas esse ano, dia a dia ali, parece que voa também, né? Na verdade, a gente que ainda tem aquela questão ainda do sofrimento, o luto. Pra quem não sabe, eu tô escrevendo um livro contando toda a história. Já vamos falar sobre isso, Jimmy. Como que é o spoilers. Livro? Spoilers. Olha Vou só. Vou dar spoilers do livro. Eita, aí. Em primeira mão. Primeira a gente mão. Tá muito chique, viu? Com certeza. E o que você vai falar lá no livro? Já tô curiosa. O livro, ele fala... O nome do livro é O Plano Perfeito, né? E A Culpa é Sua, A Culpa é Sua, Deus. Né? A culpa é sua, Deus? Isso. É pra levantar essa incógnita. Isso é uma pergunta ou isso é uma afirmação? As duas. Eita. É porque, assim, a ideia do livro é justamente levantar essa incógnita, né, do
o plano perfeito, qual que era o plano perfeito, o que, que aconteceu nas nossas vidas, aonde que eu tinha colocado o plano perfeito, que seria o meu plano perfeito, onde era o plano perfeito de Deus. Então, no livro eu conto toda a nossa história, conto coisas que eu nunca contei no Instagram, lutas nossas, né, vitórias, pequenos milagres, milagres gigantes que a gente presenciava todos os dias. E o livro é justamente nessa pegada, assim, né? E é engraçado que as pessoas, elas têm essa necessidade de saber coisas mais a fundo, né? O que, que aconteceu. Aquilo que você ainda não contou. Não contei. E tem bastante história dentro, né? E, assim, pra mim tá sendo bem difícil, porque tem que revirar o porão ali, né? Eu tava saindo remexer de... Remexer aquilo que você quer deixar guardado, né? Cheguei nos momentos de luto ali, passou o luto, estou vivendo a minha vida o mais natural possível, mas aí eu fui mexendo no porão, aí eu fiquei, é tão engraçado que até fisicamente dói. Eu fiquei uns 2 dias, assim, quase que acamado, assim, sabe? Cansado, né? Deu, parece que eu estava relembrando tudo e revivendo aquilo. Na verdade, é o sentimento de reviver, né? Reviver. Eu comecei a escrever o Quando Eu Pensei em Desistir, também na minha história, e eu comecei a ficar muito emocionada, muito deprê, porque é como se a gente deixasse algumas coisas quietas na vida da gente. É. Então, remexer tudo isso dói. Mas, às vezes, ao mesmo tempo, a gente vê o quanto a gente cresceu, né? Claro. Quando passa, assim, esse momento dessa dor, a gente percebe o quanto que a gente evoluiu, né? Quando eu comecei a escrever, a minha ideia era... Não queria fazer um livro sem estar curado de tudo aquilo, né? E eu me senti extremamente curado. Quando eu falo... que mexer no porão cansa, dói e tal, é porque você sente falta, né? Você vai relembrar a coisa. Eu tô vendo vídeo, tô seguindo uma linha do tempo para escrever bastante coisas. Então, ali tem vídeo, tem histórias, né? Ah, fui num programa de TV, mas antes de ir no programa de TV, o que eu fiz antes? Não, tive que fazer isso, isso e isso. Então, lá eu tô contando detalhado, né? Cada pedaço. Então, aquilo ali dá uma cansadinha, né? Mas... tá fazendo com muito amor, tá ficando muito bonito. A culpa é sua, Deus, é das coisas boas. E aonde eu achava que era ruim, eu também vejo Deus hoje, né? Então a culpa é sua, é tem um charme ali por trás, né? Não é culpando Deus das coisas ruins. Vai deixar o povo ali curioso. É, tem um charme ali que o pessoal vai entender o porquê que a culpa é de Deus. Tem previsão para quando vai sair? Já, na verdade, assim, a parte de edição já tá quase pronta. O e-book vai ser lançado agora dia 22 de julho. Já vai ser lançado agora. Gente. O e-book já é uma pré-edição, o pessoal já sentir. E a parte dele físico, a gente está até no máximo agosto. Eu quero estar com ele na mão já. Agosto? É, já quero estar com ele gente, na mão. Gente, vou guardar o melhor para vocês para o próximo bloco. Não sai daí não, porque eu tenho muito mais perguntas para fazer para o Jimmy França. Tem muitas coisas. Não vou falar não. Fica aí. Sai daí não. Cris Silveira veio para revolucionar o mercado de semi-joias de luxo no Brasil. Com design diferenciado, sofisticado e moderno, com excelente qualidade, durabilidade, peças antialérgicas, com novidades toda semana. Na Cris Silveira Semi-Joias de Luxo você encontra brincos, pulseiras, colares, anéis, linha religiosa, masculina e infantil. Vendas online para todo o Brasil. Acesse agora o site www.crissilveira.com.br e escolha a combinação perfeita para você. Uma mulher mais que especial, uma mulher única. HS Produção, uma empresa especializada na confecção de rasteirinhas, sandálias, sapatilhas femininas com um design moderno e super confortável. A empresa atende vendas online, atacado e varejo para todo o Brasil. Confira os modelos no Instagram, @hsproducão. Faça agora sua encomenda. Sabia que tem um laboratório Unimed no Marista? Não tem! Claro que tem! Ou não? Não! Não tem! Tem sim! Fica bem ali, ó! Agora tem laboratório Unimed no Marista. Estacionamento na porta, sala de coleta infantil e todo cuidado Unimed. Laboratório Unimed Goiânia. Agora no Marista também. Cuidar de você. Esse é o plano.
Centro Médico Núcleo você tem alto padrão de qualidade com custo acessível a todas as classes sociais. Com duas unidades, uma no setor Urias Magalhães e outra no setor Bueno, oferece uma extensa gama de especialidades médicas e realiza ainda exames de ultrassonografia, endoscopia e colonoscopia. Tudo isso em estruturas modernas e confortáveis. Centro Médico Núcleo, agende sua consulta. 62-3121-0130. Voltamos ao programa Não Desista. Você já pensou em desistir? Por que você pensou em desistir? Por que você não desistiu? Jimmy, você já pensou em desistir? Várias vezes. De tudo? Ou teve algo específico? De tudo. Quem passa por muito problema, geralmente dá aquela... A gente quer correr pela tangente, né? Normal, é natural do ser humano. Mas é aí que vem o... Deus que vem, dá aquela aquecida no coração da gente, né? Vemos as reviravoltas da vida e faz a gente reanimar de novo, é só ter fé. E não desistir. E não desistir. Não desista. Ah, olha só, tem muita gente do outro lado hoje que colocou no programa Não Desista porque tá pensando em desistir. De um sonho, de um projeto. E você viu ali a sua família sendo totalmente, assim, mudada diante de uma enfermidade. E desistir é muito, assim, é um fato que realmente ele chega na nossa vida. Porque é igual você falou, a gente está na zona de conforto, está tudo tranquilo e de repente tudo muda. E a vida financeira, o profissional, tudo muda. Como que você fez para se reinventar e se reorganizar com pandemia, com tudo que está acontecendo? Foi aí que veio a vontade de desistir. É agora que o bicho pega, né? Agora que o bicho pega. É porque, na verdade, a vida não é fácil para ninguém, todo mundo tem seus problemas, tem suas dificuldades, mas às vezes a vida dá aquela puxada, né? Para quem não sabe, a minha esposa, ela realmente ficou 2 anos acamada e não era um probleminha qualquer, ela ficou tetraplégica, numa cama, ventilação mecânica, então assim, eu tive que me reinventar como pessoa, reinventar os cuidados com as minhas filhas, com ela, questão financeira, então foi lá para dar um total, não foi nem para cima, foi para dar um total, foi muito para baixo. Então, assim, desde que ela faleceu, eu tenho uma empresa de marketing desde março do ano passado. Meu sócio tem 17 anos, mas eu vim aprendendo a lidar com marketing e tal. E eu reaprendi aprendendo mesmo, entendeu? Assim, me jogando. Né? Não era minha área administrativa. E eu tive que me adaptando ali. Depois a parte do marketing, já vi que tinha muita coisa relacionada a tudo que eu já fazia, como músico, tatuador. Então, o marketing é muito próximo da gente, como cliente ou não. E hoje, assim, a empresa vai super bem. Acabei de sair de um reality relacionado à marca. Brasil, ele tá famoso mundialmente. Me fala sobre esse reality que eu fiquei assistindo. Sério? Fiquei assistindo, falei, gente, eu conheço ele. O reality chama La Casa Digital. E eu chorei naquele último dia. Ah, eu também. Foi emocionante. Mas teve muita gente que me perguntou, é verdade mesmo? Me mandaram, Fran, você tá postando sobre o Jimmy lá, eu até assisti. Aquilo lá tudo é verdade? As pessoas ficaram curiosas. O reality, ele tem a questão do marketing ali, vale 1 milhão, 12 pessoas durante 12 dias fazendo 1 milhão de provas diferentes, física. É um No Limite misturado com Big Brother, misturado com O Aprendiz. Com tudo ao mesmo tempo. E da área de marketing. E são 12 profissionais relacionados ao marketing, livros, inclusive meu livro saiu através disso. Conteúdo, copyright, aí vem a questão de... Falou grego agora. GRS, gestão de... Todo mundo usa. Oi, uma hora é copyright. O quê? Uma hora você usa. Entendi tudo, vou fingir que tô entendendo. E esses 12 dias foram loucuras, assim, loucura total. Eu sou atleta, sou faixa preta de jiu-jitsu, e chegou lá na parte física, eu piei, porque meus músculos é tudo rasgado, tudo machucado. Então, as partes físicas, parte de ficar muito tempo em pé, em tal lugar, não sei o quê. Resistência. Cara, resistência total. Mas assim, foi uma experiência incrível. É impressionante quanto a gente se acostuma com coisa boa e coisa ruim. Eu fiquei com um microfone durante... Perdão, eu só bati aqui. Eu fiquei com um microfone desse aqui 24 horas por dia. E acostuma? Se acostuma, cara, é muito não estranho. Não percebe depois que não tá... Não percebe. Eu achava que era brincadeira. Eu achava que Big Brother, você fala assim, tá falando pra ouvir. Não, com o tempo você esquece. Cara, muitas vezes, teve uns dias que eu... Soltou pum. Pum natural, pô. Essa eu quero até pegar depois. É natural, solta toda... Da pior forma possível, assim. E a parte fisiológica, você acostuma rápido. O problema é, a gente tem costume, sim, de não policiar as coisas que a gente fala, tal. De repente, você falou alguma coisa, você... Falei, já tá, já era. É natural.
É natural nosso, a gente observa alguma coisa, não gosta, você está convivendo com 11 pessoas diferentes, cada um com uma visão diferente, então essa parte é meio que maluca, assim, sabe? Porque tinha um viés cristão também, né? Em toda a pegada do La Casa, o Pablo Marçal, ele tem essa pegada cristã e tal. Então, eram 12 pessoas convivendo, se lixando o tempo inteiro, cada um tinha uma vivência. Cada um uma visão e defendendo o seu ponto de vista. Ponto de vista. Mas chegou assim, a partir do terceiro, quarto, quinto dia, nós viramos uma unidade mesmo, entendeu? Aí, realmente, de verdade, a gente parece brincadeira, mas nós não pensávamos na questão do premiação final, quem ia ganhar, a gente conheceu a história de cada um. É, eu vi que cada um ali merecia estar ali, demais mesmo, sabe? Quem, é menino... aquela coisa da primeira impressão, né? Que tudo muda conforme você vai conhecendo as pessoas. Na verdade, assim, se você quiser levar a primeira impressão ao que você realmente acredita da pessoa, realmente você não consegue conviver com ela. Mas a gente foi entendendo que são casos, a gente foi entendendo que são situações. Às vezes uma pessoa é mais almática, ela responde a alguma certa coisa ali, mais na atitude, depois ela... Mas é do dia a dia. Mas foi gostoso demais, a gente aprendeu demais um com o outro. O programa é excepcional. É, no fritar dos ovos ali, são 12 pessoas, as 12 ficou no mesmo lugar, ninguém foi campeão. O rapaz que ganhou a edição, que ele recebeu a parte em dinheiro, ele realmente merecia demais, todo mundo torcia. Eu vi a história dele, é emocionante. Realmente ele merecia muito. Muitas pessoas, pô, Jim, você merecia demais, cara, assim como ele, entendeu? Então, assim, os outros meninos, assim como eles Mas também. Tudo tem um porquê, tem né? Tem um porquê. E eu queria saber uma coisa, Jim, você é cantor. Sou cantor. Tá acabando esse bloco, você acha que eu vou sair daqui sem deixar você cantar? Ah, você ninguém tá sai daqui sem cantar, sem dançar, sem rolar no chão. Não, rolar no chão, tá mais fácil. Tá mais fácil rolar no chão. Eu quero música, sou músico, mas é o quê? Sou baterista. Olha só, sacanagem. Jimmy, é desse jeito. Quando a gente é modelo, o pessoal fala, desfila aí, tá. Né? Quando é cantor, canta. Não tem jeito, você puxa, não. Mas sua área, sua linha musical é rock, não é? Eu sou mais percussionista e eu gosto. Sou mais percussionista. Aí pensa, eu vou cantar aqui rock, gente. Rock pesado, ainda bem. Não queiram me Como que as pessoas vão te assistir cantando e tal? Me conta. No meu Instagram, entra lá. Ó, lá tá massa. Vocês já vão entrar agora. Underline Tatu, vocês vão ver o Jimmy cantando, dançando, pulando, dançando. Vocês acreditam que vão sair daqui do programa me embromando e não vai cantar? Não, eu vou cantar com a Fran. Vocês vão entrar no Instagram nosso. Ele vai cantar Livre Estou comigo. Ai. Das meninas, a Livre Estou e da Vaquinha, né, Galinha Pintadinha, né? Nem Vaquinha, Galinha Pintadinha. Vaquinha Pintadinha, essa aí foi criada por ele. Mas antes de acabar este bloco, o que te faz permanecer de pé? Hoje a fé. Vocês não estão vendo, mas eu estou sorrindo bastante debaixo da máscara. Estou feliz demais de estar aqui. Uma das coisas que eu aprendi muito de todas essas convivências que eu tive, né, de coisas boas, coisas ruins, é que a gente tem que levar o lado bom da vida, sempre exaltá-lo, porque as coisas ruins vão acontecer, independente de se a gente está preparado ou não. Eu não estava preparado para tudo que aconteceu, mas Deus tinha um plano, o plano dele era perfeito, e a culpa era dele, sim, porque ele escolheu tudo da minha vida, e eu abracei a causa, hoje eu sou feliz demais com a minha vida, com minhas meninas, com o aprendizado que eu tive, não posso reverter tudo, né? Então, hoje é fé, só vamos na fé. E assim eu termino esse bloco maravilhoso, agradecendo a sua presença, e falando para você que está em casa, não desista, tenha fé. Não sai daí não, daqui a pouco vai vir o Batman! Gente, ó, esse programa está imperdível, sai daí não. Blake Swelby, deseja registrar um momento especial? Nada melhor que uma fotógrafa profissional para eternizar e realizar esse sonho. Blake Swelby atende ensaio gestante, infantil, feminino e artístico. Acesse o Instagram, @glake.swelby e se inspire para os belos cliques. Na Mix The Feel, você encontra o melhor tratamento para depilação a laser. E para você que não acredita nos resultados ou teve uma experiência ruim, eu trago essa novidade para vocês. A Mix The Feel trabalha com Millesman Premium, um laser de diodo que contém uma ponteira refrigerada, conseguindo assim oferecer mais conforto durante a aplicação. A aplicação é rápida, praticamente indolor e os resultados são visíveis desde a primeira sessão. E para você que deseja fazer o procedimento, mas não quer fechar um pacote, a Mix The Feel traz a opção da sessão avulsa. E os valores são super acessíveis. Então não perca tempo, agende agora mesmo. @mixthefeel_.
Quantas famílias estão presas entre essas portas e essas? Para não deixar as famílias sem saída, estamos abrindo portas com o maior refis da história da capital. São descontos de até 99% para pagamentos à vista em juros e multas de impostos. E redução pela metade de taxas de licenciamento e multas administrativas e formais. Garantindo empregos e a qualidade de vida dos goianienses. Prefeitura de Goiânia, cuidando de você. Eu tenho que apresentar o programa Milagre aqui. Meu Deus, quem poderá ser meu salvar? Meu Deus, o Batman! Caraca, por Tá tudo bem, Batman? Você vem mais rápido que meu grito. Não se importe com ele. Eu estou aqui pra te defender. Adorei, adorei. Você vai estar aqui todos os dias agora. A gente começa o nosso bloco, eu fui salva, nada mais, nada menos que o Batman. Gente, ele parou de lutar contra todos os vilões só para vir aqui atender um pedido. Eu queria fazer uma entrevista com o Batman. Sempre sonhei em fazer um monte de perguntas para você. Que honra. E agora é a hora, gente, o não desista. Batman, você já pensou em desistir da vida, de alguma coisa da sua vida, algum projeto? Nunca, em nenhum momento. Enquanto tiver oxigênio, o Batman vai lutar. Acho que agora você vai ser uma missão de vida para mim. Vou pôr uma foto sua, assim, ó. Não desista. Vou me inspirar no Batman. Que bom. Mas é sério. É sério real. Você nunca pensou em desistir mesmo? Em desistir? É. Não, jamais. Meu Deus, eu tô falando... Sempre atrás do propósito. Um propósito. Então, pra gente alcançar algo, é interessante a gente ter um foco, um objetivo. Para quem tá em casa, que tem um projeto, um sonho, para alcançar o sucesso, qual é o caminho? O caminho é se distancie de pensamentos e pessoas negativistas. Foca no seu objetivo e tente até a última instância. Eu já devia ter entrevistado você faz tempo, viu? Gente, além de me salvar, você tem uma filosofia de vida, Batman, que eu tô encantada. E o Batman andou se reinventando nessa pandemia. Você criou uma forma de trabalhar que eu achei o máximo. Como é que é ela? Uma Bat-Kombi? Como é que é a ideia? Então, o projeto inicial era só uma Kombi com choperia móvel. E aí, com o passar do projeto, eu... Não sei o porquê, mas me veio à cabeça, né? Se tem o Batcar, por que não a Batcombi? E aí eu personalizei, né? A caráter Batman e depois pesquisei na internet uma roupa bem, digamos assim, fidedigna, com credibilidade. Agradeço o amigo lá de Belém que fez, da Corporação Batman. Que legal! E aí, aos pouquinhos, passo a passo... Eu estou percebendo que o projeto está sendo bem aceito e, mais do que eu imaginava, em atender todas as faixas etárias. Criança, adolescente, adulto, para tudo. Idosos, como assim? Como você vai atender criança com a Bat-Kombi? Me conta. Então, mas aí a gente tira a parte do chope e fica só com o Batman e a Kombi. Não necessariamente estar na Kombi significa estar vendendo bebida alcoólica. Isso é interessante você falar, né? Porque tem muita gente que fala, como assim? É, exatamente. E eu vi lá no seu Insta que você tem projetos sociais, né? Que você é o Batman que ajuda exatamente. As pessoas. Então, a convite de uma das várias pessoas que eu tirei foto, ela entrou em contato, me convidou para participar dessa ação solidária que eles fazem lá do... Chico Xavier, e eu prontamente fui lá, atendi e gostei, e vou continuar fazendo sempre que possível. E leva o lúdico, o sonho, né? Como tem sido? Então, porque o que eu percebo? Você não necessariamente precisa ajudar dando dinheiro, dando roupa, enfim, se possível, melhor ainda. Mas com o personagem, com essa imagem, né, de um herói, essa ficção toda, só de você causar na pessoa um sorriso,
um pensamento positivo, a pessoa, tipo, de certa forma pode se inspirar em você, já é válido. Já... Uma atenção, né? Um e carinho. É uma coisa que eu percebo e é muito simples de fazer. É só querer, não precisa dinheiro, não precisa, só um pouco de tempo e vontade. Na verdade, o nosso bem mais valioso é o nosso tempo, né? Com certeza. Porque ele é a nossa vida, ele é parte do nosso trabalho. Então, é algo, assim, precioso de se doar, né? E eu vi lá o seu projeto, fiquei encantada, falei, não posso deixar de trazer o Batman no programa Não Desista. Porque além de você trazer uma palavra positiva, um pensamento positivo, você leva a realização dos sonhos, porque essas crianças que vivem na rua, essas pessoas que vivem na rua, elas não têm acesso a tudo isso que a gente tem, né? Porque a gente tem personagens em shoppings, personagens em eventos. Verdade. Mas isso não acontece Verdade. Na rua, né? Então, você é um evento. Fico feliz. Compartilha realmente. Com a gente como tem sido essa experiência do Batman ir, por exemplo, para outras cidades. Levar a sua alegria, o seu trabalho. Como que está sendo isso? Porque eu te conheci e foi num evento de uma outra cidade, Exatamente. Não foi? Então, como eu disse, a proporção que vem tomando o trabalho é uma coisa que eu não esperava. Mas ir para outras cidades, enfim, não é nada difícil, basta querer, basta ter tempo, vontade em realizar. O que mais me deixa assim feliz é que só de você passar caracterizado como personagem já deixa não só crianças, qualquer pessoa. Você vê que as pessoas gostam, se sentem assim, quebra aquele quebra o clima gelo, pós-pandemia, né? Digamos assim. É verdade. Eu sinto que na pandemia a gente aprendeu a se distanciar muito das pessoas por proteção. Exatamente. E acabou que ficou muito frio. A gente encontra as pessoas, a gente, né? Oi! Eu me diverti horrores aqui no bastidor para a gente criar a cena de luta. Exatamente. E isso é tão gostoso, isso traz à nossa memória a nossa infância. Isso resgata sentimentos puros da gente, onde a gente acredita ou não faz de contas, né? Então, eu queria que você encerrasse o nosso bloco, já está acabando. Gente, eu não acredito que eu entrevistei o Batman. Batman, saindo daqui, você vai para onde? Vou para mais uma missão, sem dúvida. Você vai combater o coronavírus, por favor? Eu vou combater, de certa forma, a tristeza. O coronavírus não tem essa capacidade, mas, na medida do possível, levando alegria já ajuda. E assim a gente vai finalizar o nosso programa com muita alegria. Eu queria falar uma palavra que o Batman deixou que eu achei interessante. Na pandemia a gente aprendeu a se distanciar. E a gente, na verdade, pode se distanciar só que com um sorriso, Sim. né? Com alegria, com a leveza de estarmos vivos, de agradecer a Deus por estarmos aqui. E dessa forma a gente vai lutando diariamente para a gente não desistir dos nossos sonhos, dos nossos projetos, daquilo que a gente sempre lutou para alcançar. Eu sei que muitas pessoas estão perdendo empresas, pessoas, mas não desista, tudo isso vai passar e Deus vai nos fortalecer para que, igual o Batman, gente, que se reinventou, mesmo lá saiu da caverna dele e veio se reinventar, a gente também tem esse poder de mudar a nossa história. E não importa qual caminho que você vá, mas não deixe de ir, não deixa, não desista, tá bom? Uma boa semana para todas vocês. Tchau, tchau. Olá, pessoal. Para você que se incomoda com as marquinhas de expressão, não sorri por causa das ruguinhas, eu quero indicar para vocês o Clube do Dente. Eu já faço o procedimento de aplicação de Botox há mais de um ano aqui, super recomendo e hoje eu vou fazer o procedimento. Então vem com a gente. Thank you.
agência Nuove Comunicação. Ela foi responsável por toda a criação de arte do nosso programa, dos quadros, a logo, criação de arte digital do nosso Instagram. A agência desenvolve atividades relacionadas à comunicação e marketing, desde o planejamento, desenvolvimento de marcas, design, estratégias de campanhas digitais e campanhas off. Sigam Nuove Comunicação.